E aí, meus queridos, beleza? Finalmente o Facebook me retornou alguma coisa, falando que alguém me perguntou algo, né? Porque o Facebook nunca me notifica de porcaria nenhuma. E a dúvida que tem, que o rapaz tem, né? Desculpa, eu esqueci seu nome, minha memória é uma porcaria, foi mal. É, como eu trabalho com variáveis e como elas são usadas em funções, procedures e afins, tá? Então, primeiro de tudo, como que a gente declara uma variável? Tem que colocar a palavra declare arroba, o nome da variável, sei lá, churros, e eu coloco o tipo dela, int, por exemplo. Ou vou chamar só de número 1, beleza? E eu posso declarar quantas eu quiser. Declare, num2, int, eu sempre escrevo as, não preciso de as por enquanto. E para poder colocar um valor, eu coloco set, num1, igual a, por exemplo, 1, set, num2, igual a 89. E eu posso voltar somas disso. Select num1 mais num2 e eu volto aqui o valor de 90. Posso multiplicar, posso dividir e assim por diante. Tá? Eu posso declarar também, caso vocês não saibam, eu posso declarar tabelas em variáveis. Declare tabela table número int insert into tabela values, como eu só tenho 20 select número vezes 50 from tabela. E eu vou ter o valor de 1000, né? Porque eu coloquei 20 vezes 50 dá 1000. Ok? E eu posso fazer um group by, eu posso pegar essa tabela, eu posso fazer um join com ela. Ela é uma tabela normal. Em versões mais novas do SQL, então nós estamos falando, sei lá, que eu saiba da 2014 para frente, eu já posso colocar um índice nele. Índice index underline 1, clustered, ou eu posso colocar um non-clustered. Tipos de índices que eu posso colocar também na minha variável. Eu já posso colocar na tabela variável diretamente. Em versões mais antigas do SQL eu não conseguia, eu não tinha essa flexibilidade. Ok? Então, por que usar variáveis? Né? Variáveis deixam o nosso código mais limpo. Então, às vezes, dependendo do script ao qual você está criando, às vezes você precisa de algumas variáveis. Vamos dizer que você tenha que selecionar uma certa quantidade de vendas. Então, e elas têm um determinado intervalo de tempo. Então, posso colocar aqui declare data início date, declare arroba data fim date. Por exemplo, eu quero pegar uma data que comece desde o dia 1 do 1 e eu quero setar uma outra variável, que é a data fim, até o dia de ontem. Get date add day -1 get date. Por exemplo, se eu fizer aqui select arroba data início, data fim, essas são as datas que retornam, desde o dia 1 até o dia 8 de 4 de 2019. Né? Às vezes a gente precisa selecionar esse tipo de intervalo. E, pô, às vezes pode ser que você tenha mais de uma tabela que você tenha que selecionar com esse intervalo de dados. Então, eu vou ter que escrever 6 vezes a minha data. Aí, às vezes a pessoa pega e pergunta para você, ô fulano, faz o seguinte, eu não quero que você selecione do dia 1 até ontem, eu quero que você selecione do dia 1 até anteontem, por exemplo. E, você vai ter que mudar data por data num monte de lugares. Então, você consegue centralizar algumas informações em algumas variáveis. Tá? Variável de tabela, ela é uma variável de tabela temporária, ela é uma variável temporária, que ao contrário de uma tabela temporária, que caso vocês não saibam, a tabela temporária, a gente tem que fazer um create table, você coloca o hashtag na frente, coloca o nome da tabela e cria a tabela como se fosse uma tabela comum. Tá? O grande problema deste tipo de abordagem é que a gente tem que saber se essa tabela ela já está sendo criada e ao final dela a gente tem que dropar essa bendita dessa tabela, que é para ela não ficar ocupando espaço. Tá? Se bem que quando você fecha aqui, você fecha a conexão e essa tabela também vai para o saco. Mas, enfim, eu pelo menos hoje em dia, dependendo da situação e dependendo do meu select, eu prefiro muito mais uma tabela variável do que uma tabela de variável do que uma tabela temporária, tá?
Então esse é um dos usos, alguns dos usos, beleza? E como hoje em dia eu já consigo colocar índices em tabelas de variável, então eu não tenho esse problema que nem eu tinha em versões antigas. Tomando uma água aqui. Que eu precisava criar uma tabela temporária, eu teria que colocar índices e afins. Quando a gente está tratando de poucos dados, sei lá, eu tenho 1000 registros, não tem tanto problema, ao contrário de você estar trabalhando com, sei lá, 1 milhão, 5 milhões, 10 milhões de registros. Aí isso começa a dar pau, né? Mas isso eu vou explicar num outro vídeo. Uma outra dúvida que ele também tinha era como que eu uso essas benditas dessas funções dentro de... das variáveis dentro de funções e dentro de procedures. Para quem não sabe, para eu criar uma função ou uma procedure, eu tenho que colocar create, declare, não, é create mesmo, create function, por exemplo, e na função eu tenho que colocar o nome dela, eu chamo de UDF soma, por exemplo, eu tenho que passar o parênteses para saber quais são os parâmetros que vão para dentro dela, num int, num 2 int, e eu vou colocar aqui returns int as begin, e eu vou colocar return num 1 mais num 2 end. E outra, tudo bem que aqui eu estou tratando só do escopo desta bendita dessa função. Então eu posso criar essa bendita dessa função, ok? Não vou criar no master, eu vou criar numa outra tabela aqui qualquer. Tá? Nessa daqui, dane-se, nesse dos MongoDB mesmo, depois eu dropo ela. Então se eu pegar aqui e eu fizer select UDF soma, colocar 1 e 2, ele vai retornar. Não é uma função interna reconhecida, peraí, lógico, né? Porque eu digitei tudo errado. UDF soma aqui, cadê? Pode ser que ele precise de tudo mongodb.dbo.udf soma. Aí ele vai reconhecer, né? Aí eu tenho aqui a função e ele vai retornar o valor de 3, beleza? Como está aqui. Mas às vezes eu preciso fazer outros cálculos com isso. Então eu posso declarar variáveis dentro do escopo das funções e das procedures. Tá? Então como que eu declaro? Declare, arroba, blá blá blá, coloco o tipo varchar de 40 e eu vou, sei lá, inserir 7 arroba igual a Zurubabel. E sei lá o que eu faço com essa bendita dessa variável. Tá? Eu posso declarar variáveis dentro do meu script comum, eu posso declarar variáveis dentro das minhas funções, sejam variáveis de tabela, sejam variáveis de valores únicos, e eu posso declarar também dentro das minhas procedures. É a mesma coisa. Eu só não consigo declarar variáveis dentro de views. De views eu não consigo criar. Então, por exemplo, vou mostrar aqui para vocês. Drop function, e vou dropar essa função só para não ficar aqui, que eu não vou usá-la, tá? Então, por exemplo, create view vw underline select test as select 1 mais 1 as número 15 menos 3 as número 2. Eu criei uma view, beleza? Se eu vier aqui select from vw select test e na hora que eu rodar ele vai voltar essas duas colunas, ok? Só que se eu precisar declarar alguma outra coisa aqui eu não consigo, declare, mesmo que eu coloque um begin, tem um begin end aqui, tanto que eu já não posso colocar um begin numa view, né? Uma view ela é só um select. Se eu vou ter outras regras aqui dentro ou não, aí já é problema meu. Mas assim, eu não posso declarar variáveis em views. Não posso declarar variáveis em views, eu não posso fazer. Em views eu tenho algumas certas restrições, né? Mas como aqui a gente está tratando só de variáveis, eu não posso declarar variáveis em views. Então é o seguinte, só para a gente resumir. Variável a gente declara como se fosse uma variável mesmo de outras
linguagens de programação. Só dropar aqui para não esquecer. Eu posso usar as variáveis como outras linguagens de programação. Eu as declaro usando o declare, na frente o arroba, o nome da variável e o tipo da variável. Para setar valores dentro dela, eu uso set, o nome da variável e o tipo de variável que eu vou usar. Posso setar elas em vários lugares do meu código, eu posso mudar os valores delas em vários lugares do meu código. Eu posso também, caso queiram, ou caso você queira, eu posso declarar tabelas dentro dessas variáveis, né? A variável ela tem que ser do tipo tabela. E dentro de funções e dentro de procedures, as variáveis vão servir para o mesmo propósito, armazenar valores, que às vezes esses valores podem ser usados em outros lugares. Ok? Então, eu aconselho, por exemplo, a você, se você já tiver uma base, eu aconselho você a trabalhar com as variáveis. Então, vou fazer só um último exemplo aqui, tá? Eu vou abrir aqui uma tabela, o AdventureWorks. Vou selecionar aqui uma tabela, eu acho que tem, com certeza que deve ter uma tabela com datas. Né? Então, eu vou colocar aqui, por exemplo, a tabela produto. Vamos ver se a tabela produto ela tem alguma data. Né, ó, cor, bababá, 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 bababá. Ó, ela não tem data, mas ela tem o código do produto. Vai ser, quem não tem tu, vai tu mesmo, tá? Então, por exemplo, eu quero pegar e criar e saber o menor produto e o maior produto, e eu quero selecionar um intervalo entre eles. Então, eu vou colocar aqui, ó, declare arroba produto product id menor int declare arroba product id maior set product id menor igual, vou colocar sei lá do 30, set product id maior igual a 254. Não sei se tem esses valores, mas ainda assim vou colocar where product id between, que é entre, né, arroba product id menor e product id maior. Eu rodei, não tem, então vamos colocar aqui, por exemplo, vamos selecionar aqui de novo, ó, o product id, então eu não tenho do 30, né, então eu vou colocar aqui do 318 até o 490. Veja que eu só precisei mudar num único lugar. Imagine se eu tivesse várias outras seleções aqui dentro. Né? Então eu tivesse 2, 3, 4, 5 seleções dessas e eu precisasse selecionar sempre esse intervalo de código. Então, além de eu ter que mudar, a multiplicação deles, então se eu tivesse 5 selects que tivesse isso daqui, eu teria que multiplicar 10 vezes. Então, aqui eu só modifico 2 e o código inteiro vai estar funcionando. Beleza? Variáveis não tem muita diferença de outras linguagens de programação. Né? É que o paradigma um pouco de programação do SQL é um pouquinho diferente. Você tem que pensar em grupo, não pensar simplesmente só num valor individual. Mas, enfim, beleza? Espero que vocês tenham entendido, espero que vocês tenham gostado e espero ter matado a dúvida. Espero ter matado aquilo que te matava. Beleza? Beijos e até mais.